O advogado da mulher que acusa o jogador Neymar de estupro abandonou o caso. Danilo Garcia de Andrade alegou que Nájila Trindade Mendes de Souza não apresentou as provas que disse ter, como o vídeo de 7 minutos do encontro dos dois em Paris na noite seguinte ao estupro que ela relata. Foi o segundo advogado de Nájila a deixar o caso. A polícia ouviu hoje um assessor do jogador. Rodrigo Sinagalo confirmou que comprou as passagens e que fez a reserva do hotel para Nájila a pedido de Neymar. O Ministério Público indicou 3 promotores para acompanhar as investigações e Neymar deve depor depois de amanhã.